Estamos de volta, terceiro bloco do Antenados na Geral. Estamos falando um pouco sobre o envolvimento dos membros da igreja. Muitas pessoas não se envolvem porque é culpa do pastor que não dá espaço, é culpa da pessoa que também não procura e reclama, mas às vezes não quer se envolver, quer só ficar no banco. A gente trouxe também no último bloco uma problemática interessante, porque o pastor lidar com situações dessas. Grande parte, eu diria, a maioria das pessoas, dos obreiros que servem na casa do Senhor, são voluntários. E existem uma pequena parte que são remunerados porque há necessidade disso. A pessoa tem que estar com frequência lá. Tem que, por exemplo, na administração, segunda a sexta, horário comercial, o cara vai lá, bate ponto, vê quais são os problemas da igreja, a questão contábil da igreja, o patrimônio da igreja. Enfim, tem que ter uma carga horária. Quando a gente vai para o lado mais da música, que é uma coisa que acontece durante os cultos, tem igrejas que têm músicos. Um é remunerado, o resto não. E isso às vezes dá conflito, é difícil você lidar com essas duas coisas, conflito, né, Paulo? Mas é como você falou, André, é o bom senso, né? A gente tem que ter bom senso. Acho que se os músicos também estão ali em cima, né, ocupando aquele cargo de responsabilidade, acredito que o pastor, para colocar eles ali também, deve ter analisado o testemunho, a vida, a comunhão deles com Deus, e tem que ter o bom senso, porque, por exemplo, lá na igreja a gente tem pastor bivocacionado e tem o pastor integral, né? Por exemplo, vou fazer um, acontece lá, tem quase 1000 membros, morre terça-feira, 2 horas da tarde, tem que fazer um enterro. O pastor vai lá fazer um enterro. Quem vai? Todo mundo trabalhando, tem que ter alguém integral ali para poder estar indo lá e realizando a cerimônia. Então, eu sou integral lá na Vale de Benço. Então, assim, eu estou disponível para qualquer hora. Às vezes eu faço o gabinete até 3 horas da manhã, 2 da manhã eu vou fazer visita. Já aconteceu casos do pai do rapaz lá falecer, me ligou 3 da manhã, estava dormindo, eu tive que acordar lá para acolher a família. É, se alguém que trabalha, um pastor que trabalha, de repente não iria, acordar 6 horas da manhã, 5 para trabalhar. É, então, acho que a remuneração, claro, sem luxo, sem, porque às vezes também tem esse lado, né? O cara quer utilizar do evangelho como causa de ganho, e aí ele quer enriquecer através do evangelho, cobrando fortunas e querendo viver uma vida abastarda, e não já é isso, é, né? Uma coisa completamente fora. É, já aí foge do padrão. Acho que o padrão da normalidade. Sim. E cria uma cultura errada também, às vezes, né? Vai que o pessoal acha que, poxa, é interessante a gente remunerar os músicos e são. E às vezes eu vou te falar, até onde eu conheço, principalmente porque eu tenho vivência, muita vivência na Assembleia de Deus de Belém do Pará, só para você ter uma ideia, do grupo que tem, que acho que a cada 4 anos, quando tem Olimpíada, cada país envia músicos do seu país, 6, 7, 8 músicos, para compor a banda geral das Olimpíadas, que eles, enfim, entendem ser os melhores músicos. Geralmente, pessoal de metal, de tudo mais, que tem Olimpíada. Desses, acho que da última Olimpíada teve 8, 4 eram da nossa, da Igreja Assembleia de Deus em Belém do Pará. Porque a igreja é onde mais forma músico. Se você vai em jazz band, 90% é crente, e os 10% que não são crentes são desviados. Então, assim, não, mas, geralmente isso, a igreja forma muito músico, e hoje muito músico profissional aprendeu dentro da igreja, porque a igreja tem esse profundo. Estados Unidos, e às então, vezes, né? O pastor, alguma igreja quer pegar de volta, falando, vamos pegar aquele músico que está, às vezes, com um artista famoso do Brasil, vamos trazer ele de volta para tocar na igreja e tudo. Às vezes, esse capricho requer que ele pague um pouco mais. Só que isso pode causar uma problemática muito grande também para a igreja. Claro. Eu tenho acompanhado agora, saiu na mídia um pouco isso, de um grande músico, cantor, que parou um pouco de cantar e está mais junto dentro de grupo de louvor da igreja, está ganhando um salário altíssimo, enquanto o normal daquele pessoal era sempre 1.000, 1.500, salário mínimo, talvez 2 salários mínimos, o cara veio ganhando 30, 40 salários mínimos, porque é um cara muito de renome. Isso cria uma cultura errada também, né, para quem está assistindo. Poxa, uma igreja pagar 30, 40 pau para um cara. O pastor não pode olhar por essa ótica. Às vezes ele pode se tornar refém desse sistema, né, dessa cultura, que na verdade ele tem que estar refém às escrituras, né? Sempre, só a escritura. A gente tem que ser fiel à palavra. Porque acontece, eu vejo muitos pastores refém a esse pragmatismo, porque ele acha que, não, para dar certo tem que ser assim, a igreja fez assim, então ele tem que ser, entender o chamado dele, a vocação dele, e crescer da forma da revelação que ele recebeu de Deus, não ficar, né, pescando, porque eu conheço pastores, vamos fazer isso aqui, porque isso dá certo, deu certo em tal, igreja tal fez, deu certo, aí eu falei, não é bem assim, a gente não pode ficar analisando as igrejas, né, do nosso lado, a gente tem que ver o que Deus tem para a nossa vida. Sim. Né, Deus deu essa estratégia para ele, não significa que vai dar certo na nossa comunidade. Então esse pragmatismo pode,
trazer mais prejuízo do que lucro, né? Pode desvirtuar a visão do líder. Não, e até mesmo porque a igreja é um todo. Perfeito. Você, de repente, vai pagar 30, 40 salários mínimos para um membro porque está exercendo uma função que, da mesma forma, de graça recebeu, de graça dai, e tanta gente na congregação, de repente, passando necessidade, ou até mesmo desempregado, que são membros, e que quando estavam empregados eram dizimistas. Entende? Então, isso é muito complexo, porque o cara não é celebridade dentro do reino. Ele é membro do corpo. Entende? Então, o que é mais necessário? Claro, digno é o obreiro do seu salário, que ele seja remunerado. Amém. Mas dentro de uma realidade que ele também tenha que viver de acordo com a realidade dele. Ou seja, meu irmão, se você foi bambambam, bam, bam, hoje, o que nós podemos te dar é essa realidade aqui. Porque Jesus, a palavra nos chama para o equilíbrio e para uma vida de simplicidade, não de ostentação. E por mais que a igreja possa... Prosperidade é ter provisão da sua necessidade. Tem que ter uma visão até administrativa, mais do que espiritual nisso, né? Você vai causar desconforto. Até porque, André, até porque, o que acontece? Se a igreja chega num patamar desse para um músico, aí você vai olhar, então, o contexto aí você se coloca sempre, né, da Assembleia. E as irmãzinhas de oração? Que sustenta o ministério? Serve de graça a vida inteira? De madrugada, joelho, né, dobrado, orando pela vida do pastor, pela liderança, pelo ministério. Essas aí é só pelo amor. E aí, muitas vezes moram nos lugares simples, passam necessidades na criação, na educação, no sustento de filhos. E o cara, porque está no altar, porque é músico, porque teve fama, vai ter que ganhar isso? Então, o evangelho não é de conveniências. O evangelho não é de conveniência. O evangelho é de verdades e de fatos. E contra fatos não há argumento. Jesus faria isso? Bom. Olha, já que ele falou também um pouco sobre a questão de dízimo, né? Irmão que dá dízimo e oferta e tudo. O envolvimento na igreja também, não, a gente não quer só abordar a questão de você ir e você trabalhar em algum departamento. Ah, eu canto bem, vou no coral, vou fazer a coreografia, vou trabalhar na área de mídia da igreja, que tem muito isso, né, de fazer os vídeos e as apresentações e tal, que é muito bacana. A área de iluminação, talvez a área técnica de microfonia, ou de... Uma coisa que eu acho sensacional na igreja, que eu, aqui, na Assembleia de Deus, aqui no Recreio, a gente faz muito isso, né? Quando a igreja precisa de retoque, isso eu acho legal também, para você entender que são nos detalhes que você começa a envolver e abrir espaço para as pessoas se envolverem. Muitas igrejas hoje, se ela precisa fazer uma reforma no teto, pintura, não sei o quê, vai lá e pega um mestre de obras, uma empresa, paga e o cara faz uma reforma, bota piso e tudo lá. Na igreja nossa, é tudo membro. A gente pega um dia, olha, a gente vai fazer aqui uma reforma geral, tem que capinar grama, tem que trocar lâmpada e tudo. Quem quer ofertar primeiro? Vai nessa. Quem quer ofertar os materiais? A galera, agora a gente precisa quem pinte, quem trabalhe, quem corte grama, quem assente tijolo. São os próprios membros que fazem isso. Porque, né? E não tem nada de errado da igreja pagar uma empresa. Não tem nada de errado. Não estou falando que tem errado. Mas, às vezes, quando você tem uma visão mesmo de querer envolver as pessoas, abre tudo da igreja para o envolvimento delas, que acho que elas vão ficar à vontade. Quando eu falo sobre tudo, eu estou falando também sobre dízimos e ofertas. Muita gente vai para a igreja, dá glória a Deus, aleluia, senta num banco confortável, ar-condicionadozinho legal, canta, até envolvido em departamentos, mas fala, ah, não vou dar dízimo e oferta não, tem muita gente rica aqui, é uma igreja rica, olha aí, ó, bonito, tudo bonito, não vai precisar do meu dinheiro, eu tenho pouco dinheiro, meu dízimo é uma migalha, isso não vai fazer diferença. E muitas pessoas não entregam dízimo e oferta. Não sei se eu concordo com esse vídeo que você vai ver agora plenamente do pastor Neil, mas ele fala uma coisa muito interessante sobre o envolvimento das pessoas com dízimos e ofertas. Eu vou colocar e depois a gente debate um pouco sobre esse vídeo que eu já mostrei aqui antes no Antenados na Geral. Veja só. Quer altar nossos dízimos, nossas ofertas. Você que é dizimista, traga seu dízimo. Você que é ofertante, traga a sua oferta. Você que não é nada, não traga nada. Permaneça como você está. Né? Um alguém ingrato, um alguém que não participa do que o Senhor tem ministrado na sua própria casa. Toda vez que a gente fala isso, é claro que no coração de alguém que não contribui nada, vem aquela palavra sempre, né? Eu não dou dízimo porque eu sou contra o dízimo. Você está coberto de razão e tem direito de sê-lo. Errado é você ser contra o dízimo e participar do que ele promove na igreja. Você está sentado num banco que foi comprado com dízimo doado pelos seus irmãos. Deveria estar em pé. Não, você não deveria estar em pé porque esse tabernáculo foi pago com o dízimo dos teus irmãos. Você devia estar do lado de fora do tabernáculo. Não.
Você não deveria estar do lado de fora, porque esse terreno foi comprado com o dízimo do seu irmão. Você deveria estar do lado de fora da igreja. Você não deveria ouvir essa palavra pela internet, porque a internet é pago com o dízimo do seu irmão. Você não deveria participar de nada. Se você é contra, não deveria usufruir dos frutos dele. Você é desonesto. Você é mau caráter. Você não é honesto. Diz que é, mas não é. Porque se você tivesse caráter, você não dizimaria, mas não desfrutaria de nada. Ah, eu não dou dízimo porque está no Velho Testamento. Mas quando o Velho Testamento diz: o Senhor é meu pastor, nada me faltará, para você é Bíblia. 1.000 cairão ao meu lado, 10.000 à minha direita, eu não serei atingido, é Bíblia. Deus é meu refúgio, fortaleza, socorro, bem presente, é Bíblia. Só não é Bíblia, trazei. Você é desonesto. Ah, eu não dou dízimo porque o pastor é ladrão. Bom, se eu sou ladrão porque roubo o dízimo, a Bíblia diz que você é ladrão porque não dá. Somos colegas. Toma! Pastor Neil falou o seguinte, resumindo para o nosso assunto de hoje: se você não se envolve com dízimos e ofertas, você não merece estar na igreja. É forte, né? É forte. Assim, é claro que essa palavra é para o povo específico. É, né? Isso aí foi um, acho que foi um dia que ele estava meio... É, porque imagina um pecador chegar ali, um cara oprimido, sei lá, está se sentindo angústia, necessidade de Deus, chega ali. E aí ouve, não sei qual é a leitura dele. É claro que faz sentido completamente, é um bom senso, né? Pô, como é que eu vou desfrutar do ar-condicionado, da cadeia, de tudo, se eu não colaboro? Faz sentido, a pessoa está sentada ali, está utilizando aquele benefício, ela, bom senso dela é colaborar. Mas a gente tem que entender para quem está sendo direcionada essa palavra. Membros, que é para membros, não é pra ali. Gente, o cara está do lado de fora que não entende. Teve um rapaz que está congregando lá com a gente que disse: pastor, saí da igreja lá onde eu congregava, porque o pastor disse lá que quem não dá o dízimo não está salvo. Só os dizimistas são salvos. Aí ele ficou ali, porque ele estava com problema financeiro, ainda estava desempregado, ele achou que ia para o inferno porque ele não podia dar o dízimo. Ele queria, mas não podia. Então esse terrorismo teológico pode prejudicar a comunhão da pessoa ali do corpo, né? Ela se afasta da igreja. Ela vai ficar assistindo crente, né? Culto em casa, ou culto pela internet, porque ela, se ela chegar na comunidade da igreja ali, ela tem essa barreira, né? Então, acho que a maneira de falar pode ser a chave do sucesso. Mas não discordo completamente dele e também não concordo completamente. Não é. Acho que eu me coloquei também. É um filtro. Eu também acho, as pessoas que se envolvem, quando eu falo envolvimento, gente, não é, estou indo há um mês na igreja. Não, estou falando de pessoas que vão regularmente com a igreja, participam dos departamentos, usufruem do dia a dia, que se aconselham com o pastor. Não que elas sejam obrigadas a dar um valor porque tem que manter, como se fosse talvez uma assinatura, uma mensalidade. Não é isso. Mas para quem é nascido de novo, entende, né? Que, poxa, eu estou aqui, isso aqui me ajuda. E não só por causa de mim, por causa de outras pessoas. Eu preciso manter isso para pessoas terem a oportunidade de entrar aqui e ouvir a palavra do pastor que me salvou um dia. Eu penso muito assim, não é nem por mim, é pelos outros. Porque se um dia um de vocês está nos assistindo, entrou numa igreja e ouviu a palavra e aceitou a Jesus, foi porque pessoas doaram e mantiveram com a sua renda. É. Então não é só pelo que eu faço, é pelo que eu quero que a igreja faça com outras pessoas, que a gente entrega dízimos e ofertas. Por isso que é necessário, sim, esse nosso envolvimento. E, enfim, depois vou partir para a Bíblia. Eu vi uma palavra do pastor Nicodemos interessante, que ele falou que lá nos Estados Unidos a igreja lá, ela é clara, ela chega: ó, temos uma dívida de 100.000, pega as famílias mais ricas e as mais pobres, vai dividindo proporcionalmente a cada uma e dá lá, quer pagar à vista, quer pagar parcelado. Então pega a dívida anual e divide para os membros, assim, claramente, em fatura, a pessoa que escolhe como quer pagar. Eu achei interessante, assim, essa clareza, esse bom senso, esse entendimento do povo, né? Não escandaliza ninguém, é um bom senso. As pessoas vão estar à vontade. Vão estar à vontade. Para se comprometerem, né, com essa responsabilidade. Chega até o pastor: pastor, posso pagar à vista, posso pagar parcelado, posso pagar em 4 vezes. É complexo isso, né? Porque ao mesmo tempo que não deve ser imposto de uma forma ofensiva e às vezes até desrespeitosa, você sabe também que existe uma realidade de pessoas que realmente são sanguessugas, são irresponsáveis, são avarentas, inconscientes, ou só são egoístas, só querem desfrutar de fato. Por exemplo, André, voltando a falar aqui, eu tinha um espaço próprio na Ituverava, onde eu iniciei meu ministério. Como o espaço era próprio, estava num bom momento profissional, executivo,
tinha minha empresa, dava palestra, treinamento na área de vendas. Eu não pedia dízimo. As pessoas chegavam lá, pastor, você não pede dízimo? Eu falei, não. Porque o espaço é próprio, não tem aluguel para pagar. Luz eu dou como oferta. Se alguém é desempregado, você traz como mantimento e abençoa as pessoas. No Velho Testamento lá, é dessa forma. Sim, é dessa forma. Na graça, se a gente trouxer para cá, André, é que o povo será, porventura, quando voltar o Filho do Homem, baixar a fé na terra, não é mais 10%, é tudo. Só que o povo não tem fé para dar tudo. Não tem conhecimento nem maturidade. Porque depende, viver pela fé, depender de Deus, não é fácil. Eu estou falando porque eu já testemunhei aqui, eu já fiquei com 30 centavos, depois de ter esse êxito profissional. E Deus permitir que eu aprendesse, como Deuteronômio 8 diz o seguinte, nem só de pão viverá um homem. Então, ou seja, a gente tem que aprender a depender de Deus. É claro que Ele usa pessoas, Ele te dá potencial, Ele te dá oportunidade, Ele abre portas. Mas, por um lado, o que o dízimo se tornou para muitos ministérios faz com que muitas pessoas sérias não queiram participar disso. É complicado. Vamos para um break, mas é isso, porque biblicamente, está aí um entendimento, pelo menos meu, não sei se as pessoas vão concordar com o que eu estou falando, mas é uma ordenança bíblica e Deus fala sobre dízimos e ofertas, não porque a igreja precisa, mas porque nós precisamos. Não é para tratar e melhorar a igreja, é para tratar a gente. É uma questão de tratar a nossa fé, a nossa obediência, a nossa fidelidade com Deus. Dízimos e ofertas não é... Embora a gente fale, olha, é para construir igreja, isso é para segurar... O resultado, de fato, é... direcionado para isso, mas a razão por qual eu entendo que Deus instituiu é para tratar cada um ser humano que oferta dízimo, e não tem nada muito, vamos dizer assim, a ver com a igreja não. Vamos para um rápido break, daqui a pouco a gente volta para falar um pouco mais sobre o envolvimento da igreja. O que, que o pastor pode fazer então para aumentar o envolvimento? As pessoas, claro, envolvidas são pessoas mais fiéis à igreja. Vamos para um rápido break, daqui a pouco a gente volta, não sai, daí o Antenados volta já já.